What a game. This is post-match reaction and interviews, Korea versus Brazil. Importantes na seleção, alcançou mais uma hoje, ao lado do Pelé e do Ronaldo. Na história do futebol brasileiro, só vocês três têm gols em três Copas diferentes. Imagino que para você signifique muito, ainda mais nesse momento pelo qual o Pelé está passando. Imagino que você queira dedicar algumas palavras a ele também. Cara, é difícil, né, falar sobre o momento que o Pelé está passando, mas eu desejo todas as melhores coisas para ele, que espero que ele fique bem de saúde o mais rápido possível e que ele possa, né, pelo menos ter confortado hoje com a vitória, né, com a faixa no final que a gente dedicou a ele. E alcançar marcas é, para mim, é um orgulho muito grande. Né, alcancei coisas que eu jamais imaginaria que iria alcançar. Então, eu estou muito contente, muito feliz. Bom, nas duas últimas Copas anteriores, no Brasil, você teve aquela lesão muito séria contra a Colômbia nas quartas de final. Depois, em 2018, o Brasil foi eliminado para a Bélgica. Agora tem mais umas quartas de final pela frente. Chegou a hora de ir mais longe, né, Neymar? Com certeza. Chegou a hora de ir mais longe. A gente sonha com o título, isso é óbvio. Mas temos que ir passo a passo. Foi o quarto jogo hoje, nos faltam três e a gente está muito preparado, está com a cabeça bem focada para conseguir esse título. Queria que você falasse o que passou na tua cabeça, Neymar, depois da lesão no primeiro jogo. Bateu um medo, alguma ansiedade? Você falou, de novo na Copa do Mundo, não é possível, nesse momento que eu estou tão bem. Cara, com certeza, bateu um medo muito grande, porque eu vinha muito bem. De uma temporada muito boa e sofri uma lesão no qual eu sofri, é bem duro. Passei a noite, outro dia, chorando muito, meus familiares sabem, mas deu tudo certo, valeu a pena, valeu o esforço de ter ficado até 11 horas da manhã nesse dia tratando com o fisioterapeuta e os outros dias até 5, 6 da manhã. Então, acho que todo sofrimento agora é válido para que no final a gente possa, acho que coroar, uma coisa tão bonita que vai acontecer. Parabéns pela classificação. Obrigado, e pela marca. Obrigado.